aqui das garotas do Rouge. Tudo bom, meninas? Tudo bem. Lindas também, né? Nós vamos conversar, dançar, fofocar, cantar e, claro, falar de animais. Vamos apresentar. Essa é a Phoebe. A Phoebe. Essa é a Duda. Dudu. Dudu. E que vocês não estão vendo que ela saiu. A Panqueca. Panqueca, vem cá. Chegou a sua hora de virar popstar. Panqueca não quer a fama. Tava aqui não agora. Não quer. Elas são suas. São minhas. São minhas. E tem mais uma lá em casa, a Pinga, que é superativo, não dá pra trazer, que ela ia destruir. Tasmania. Tasmania total, furacão. Destrói tudo. Destrói tudo. E é verdade que você pegou elas na rua, essas duas? Peguei. A Phoebe, eu ganhei. A Phoebe tá com 3 anos. Aqui, né, moçona linda. E essa, e a Panqueca, e a Pinga, que tá lá em casa, eu peguei também, adotei. É da nossa turma, você mesmo. Com certeza, é da turma do Dolat Show. Mas todas gostam de bicho? Sim, eu tenho uma York que eu ganhei de uma fã da Argentina. E tem uma gata persa que eu ganhei de uma assessora de imprensa que trabalhou com a gente uma época também. Mas mais 4 gatos lá também. Ah, você... Gatos. É da turma mesmo do Dolat Show. Ela tipo veste a camisa, que legal. Total, tem que vestir, né? Só faltou a senhora da eu tenho um pouco de medo. Tava falando, eu só gosto dos cachorros da Aline. Eu só não tenho medo deles. Como tem medo? Medo. Porque eu nunca tive muito contato desde criança, nunca tive bichinho lá em casa, a não ser galinha e pato. Vocês são da onde? Qual que é? Eu sou do Rio. Rio? Eu sou do Paraná. Paraná. Eu nasci em São Paulo, mas fui criada no interior, no Vale do Paraíba, Cachoeira Paulista. Eu nasci em Mato Grosso. Bom, o Brasil inteiro temos aqui. Vocês vieram para São Paulo pro concurso? Foi. Exatamente. 30 mil meninas. Vocês tinham que cantar e dançar, né? Na verdade, foram 30 mil inscritas. E como que foi? No sambódromo foram 6 mil? 6 mil meninas. E aí, no sambódromo, 6 mil mulheres. Dava um negócio assim, ai, vou embora. Claro, assim, nossa, claro mesmo. Porque eu cheguei lá, só mulherão, tipo, classe A, gente bonita. Modelo. Modelo. Eu falei, que é isso? Mas aí selecionaram quantas dessas 6 mil? 2 mil. 2.500. Caramba, é sobrevivência isso. Não, mas aí a gente chegava lá, depois. Pô, vai acabar. Amanhã é o último teste, semana que vem é o último teste. Foram 6 meses. 6 meses? E o coração, como é que aguenta? Porque além de... Ah, não aguenta, né? É muita emoção, né? Você ficar 6 meses lutando por uma coisa. E acho que isso é um grande exemplo que só os persistentes vencem, corajosos, né? Porque tem que dar a tapa e tem que persistir quando você acredita no seu talento. Então, eu sempre gosto de passar essas mensagens pro público, que pra ninguém é fácil. E a final? Como foi a final? Foi no jogo. A gente estava numa casa. A gente ficou 3 meses numa casa com 8 finalistas. Fazendo aulas de dança, ensaiando o show e gravando CD sem saber quais seriam as escolhidas. A gente sabia que poderiam ser 3, 4, 5 escolhidas, 6. Mas tinham 8 finalistas na casa. Bom, aí no dia da resposta final, como foi? Ai, foi que estranho. Porque todo mundo fez as malas na casa e alguém ia voltar pra casa, né? Fantini. Karen. Aline. E Patrícia, você é uma popstar. Vamos, a gente faz a capela. Não. 3, 4. Não dá pra resistir.
resistir ao teu amor. Você me olha assim, baby, eu vou. Foi mais difícil aprender a cantar ou a dançar? Fazer os dois juntos. Combinar os dois. Canta o acererê. Nós vamos dançar, lógico. Mas primeiro canto que eu não consigo. Vai. Acererê. Ha, berê. Derrebê tu, derrebere, sei, biu, noba, marrabia, meu, buguia, meu, fui, bibipi. CD, vocês mudam o visual também, é verdade? Todos os CDs aparecem no visual novo. Mas quem que decide isso que vai mudar? Já aconteceu de vocês terem que mudar o cabelo? Você... Ah, isso, os primeiros foi um horror, O primeiro visual a gente não pôde escolher. A gente foi não... surpresa. Foi surpresa. Eu não gostei muito do meu. Ai, deve ser horrível. E não tinha volta porque cortaram meu cabelo, né? Vocês são românticos? Acho que eu tenho fases. Eu me considero bastante. É, assim, você já ia falar, por isso nós estamos num clima romântico. Vamos cantar uma música chamada Anjo? Ah, vamos. Vamos, né? Acho que tem tudo a ver. Ela é mulher de fases, já entendi. Você. É. Tão difícil entender o coração. Tantas vezes eu tentei. Acredito numa história de amor, um sonho lindo, um sonho lindo. Sei que vou viver. Um anjo veio me falar. O amor chegou pra mim. Tá todo mundo apaixonado aqui? Peraí. Tá. Não, eu tô assim. Eu acho que eu fico mais romântica quando eu não tô apaixonada, você acredita? É, porque daí eu quero me apaixonar, sabe? Sim. Mas você não tá apaixonada? Não, mas eu tô mais romântica. Você aí coloca a música no carro, sabe? Aquela. Você quer pensar em alguém, não tem quem pensar, sabe assim? Como você? Sei como, sei. Ela nem respondeu minha pergunta. Não, eu respondi sim. Eu não sei, é muito recente. A Karen é extremamente apaixonada. Ah, é? Ela tá sempre no cantinho na van com uma frestinha da janela aberta, com uma música na cabeça, o cabelo dela voando e aquela cara dela. Aí tem sempre um balãozinho, todo mundo imaginando. O que será que é mais vaidosa? A parte. Ai. Nossa, unanimidade. Não me deixaram nem falar, né? A que mais gosta de bichos é a senhora. Pelo jeito, né? Eu gosto, mas é que como eu moro em apartamento, meu apartamento é muito pequeno, não tem condições. E eu vou abandonar assim, Aline, pelo amor de Deus, Aline, vale a pena. Não, olha pra lá, olha pra lá. Não pega, põe na van, leva. E eu chego em casa, é realização de chegar em casa e encontrar elas. Às vezes eu fico louca, porque é uma roupa, eu chego, é uma roupa, sai, é outra roupa. Porque não tem condição.
suja. Mas é um vínculo. São seus filhos. Nossa, são a minha vida, assim, também, junto com o Ruge. Mas pelo visto é mentira, estão vindo com você de novo. Então... Aliás, até você estava na história, né? Você ficou sabendo que eu ia ser atriz com você, bem. Mas essa Cinderela comigo? Ah, é, não, saiu fofoca aí, não. Mas a gente continua aqui com o quarto CD, lançando agora com o quarto CD. Continuamos firmes e fortes com a nossa turnê Mil e Uma Noites também. Shows, aliás, 3068-7700 Sunshine, contato com o seu show. Estamos aí. Então vamos fazer um brinde ao CD novo. Mais um sucesso, né? De Linda Mendes. Não tem a pirataria, né? Mais sucesso pra vocês. Aos seus amigos. Tudo que guardei, tudo que eu quis. Dias com você, sonhos que não voltam mais. A gente acabar. Ah, não. O pessoal tem que aprender a nova coreografia, não é? Você acha que eu vou ter essa chance de aprender mais uma coreografia? Louca? Pezinho direito aqui assim na frente. Você vai. Imagina que tem três pontos aqui na sua frente. Um, dois e três. E você vai direcionar o seu quadril marcando esse ponto. Vem, Habibi, vem pra mim. Wala, wala, meu amor. É, tem meu que ter uma coordenação pra não mexer o corpo inteiro. Peraí, o corpo não pode mexer, não, só o quadril. É só aqui, ó. Pá, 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 pá. Eu achava que a sereia era difícil. Olha, não, essa é mais... Essa é bem essa mais, é mais difícil. Difícil. Mais deve. Nossa, vocês conseguem tentar dançar isso? É. Ah, a gente já aprendeu, né? Não consigo nem dançar, vamos lá, vai. Aqui na frente. Vem, Habibi, vem pra mim. Wala, wala, meu amor. Agora desce. É por... Vem, Habibi, vem pra mim. Vem me dar seu calor. Habibi, Habibi, Habibi. Muito obrigada. Um beijo. Vocês são muito simpáticos, além de tudo. Obrigada. Muito queridas. Obrigada. Valeu mesmo. Parabéns a você. Obrigada por fazer um programa que incentiva as pessoas a terem mais carinho, mais respeito pelos nossos animais. Que Deus te abençoe. Você adorou. Filho. Muito obrigada. Vamos para acabar dançar uma? Dançar? Qual outra? Brilha. Gente, ela quer brilhar. Vai lá, essa é a posição. Mão direita. Brilha, la luna.